Oi, gente. Então, hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer uma cortina, tá? De forma profissional. Não é difícil de fazer, tá bom? E eu vou dividir, eu tô fazendo essas cortinas aqui, ó, pra esses janelões que tem aqui na minha casa, com esse aqui também, tá? E aí eu vou mostrar pra vocês como que eu faço. Eu vou dividir esse vídeo em dois, tá? No primeiro, eu vou mostrar pra vocês como que a gente faz pra tirar a metragem, como que a gente corta, como que faz a emenda, sabe? Porque às vezes, dependendo do tamanho, a gente tem que fazer a emenda na cortina e como que faz a barra lateral, tá bom? E no segundo vídeo, eu vou mostrar pra vocês como colocar entre tela aqueles rodíliozinhos, tá? E como fazer a barra da parte de baixo da cortina, tá bom? Vamos lá? Então, vamos começar pela medida da cortina, tá? Eu peguei aqui o tamanho da minha parede lá, da minha janela, né? Do meu janelão que eu vou fazer a cortina pra demonstrar pra vocês, tá? Então, vamos lá. A minha parede lá, o meu janelão lá tem 3,70 de largura e 3,26 de altura, ok? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar a minha largura e multiplicar por 3. Então, vamos lá. 3,7, né? 3,70 vezes 3 vai dar 11,1. Então, eu vou precisar disso de largura. O meu tecido, ele tem 2,80. Então, para dar esse valor, eu vou precisar de 4 pedaços de 2,80. Por quê? Ó, eu preciso de 11,1, que é 3,70, a minha largura vezes 3, que deu 11,1. Se eu pegar 2,80, que é a largura do meu tecido, vezes 4, que são 4 partes aqui que eu vou cortar, vai dar 11,2, tá? Então, essa quantidade aqui. Então, eu vou precisar de uma altura de 2,80, outra de 2,80, outra de 2,80 e outra de 2,80. Essas aqui, ó, eu vou emendar, tá? Como eu fiz ali. Então, aqui vai ter uma emenda, aqui vai ser uma cortina e aqui vai ser outra cortina, tá? Vão ser duas cortinas e vai ter essa emenda. Então, aqui eu descobri a largura, quanto que eu vou precisar. E aqui, a minha altura é 3,26. Pra altura, ó, a minha altura é 3,26. Eu vou precisar aqui em cima, a minha entretela, deixa eu pegar aqui rapidinho pra vocês verem, que é essa aqui, ó. Isso aqui é a entretela. Então, essa minha entretela aqui, ela tem 10 centímetros, tá? Então, quando eu for colocar ela lá pra cima, eu preciso dos 10 centímetros, que vai virar, mais 2, que vai ser a costurinha que vai ficar pra dentro. Quando eu for fazer, vocês vão entender esses 2 centímetros. Então, eu preciso de 12 centímetros pra cima. E pra baixo, pra fazer a minha barra, tem os 2 centímetros que vai virar, eu vou colocar mais 20. A barra você coloca da largura que você quiser, de 20, 25, 15, tá? Do jeito que você preferir. Como o meu é muito alto, eu vou colocar 20, 25, tá? Então, 20 a barra, mais 2 da costurinha que vai virar. Então, 22. Se eu somar aqui 3,26, né? Mais 12, mais 22, vai dar 3,60. Ok? Então, a minha altura é 3,60. Eu preciso de 4 alturas de 3,60. Porque eu vou precisar de 4 pedaços de 2,80. Porque o meu tecido tem 2,80. Você vai ter que ver qual a largura do seu tecido. Geralmente é 2,80, 3, tá? Que os tecidos de cortina têm. Então, se eu tenho 2,80 aqui, ó. Aqui eu formo 5,60 com 5,60, vai dar o valor que eu preciso, que é o valor vezes 3, tá? Da minha parede. Então, a altura é 3,60. Então, eu vou precisar de 1, 2, 3, 4, tá vendo? 4 alturas de 3,60. Então, pra fazer essa cortina aqui, vai ser 3,60 vezes 4. Então, eu vou precisar de 14 metros e... Pronto, agora eu vou mostrar pra vocês como cortar o tecido, tá? Eu corto o tecido assim no chão, gente, que pra achar uma mesa no tamanho do tecido é difícil, e pra ir botando tecido e medindo, eu não gosto de fazer assim. Gosto de colocar no chão, até porque também é bem grande a janela, e aí eu puxo ele. Aí como é que eu faço? A gente já sabe a metragem que tem que cortar, né? A altura. Eu peguei a minha altura deu 4,60. O que é que eu faço? Lá da parede até aqui, onde tem essa fita crepe, eu medi os meus 4,60. Então, eu encosto meu tecido lá na parede
E sei que eu vou ter que cortar ele bem aqui, onde tá a minha fita crepe, tá? Assim fica bem fácil. Eu vou só cortando a altura, né? E não preciso ficar medindo com trena, com nada, com fita métrica, nada. Tá? E agora eu vou mostrar pra vocês como que a gente faz pra nivelar o tecido, cortar ele ali e ele ficar no esquadro. E aí, o que que eu vou fazer? Vou pegar aqui, eu vou ter que pegar um fio. Quando eu pego um fio, o fio dele é reto, né? Então, eu tenho que cortar ele retinho aqui. Então, eu vou pegar um fio dele e ir até o final, aí eu vou conseguir cortar ele bem retinho, tá? Então, eu venho aqui, ó. Faço um cortezinho pequeno aqui, tá vendo? E aí, eu pego um fio dele e vou puxar desse jeitinho aqui, tá vendo, gente? E prontinho, eu cheguei aqui do outro lado do meu tecido, puxando, tá? E o que que eu vou fazer? Olha aí, gente, onde que tá? Vocês viram que eu comecei, ó, com ele, assim, ele foi engrossando, olha aqui. Aqui já tá 3 dedos e quando chegou aqui, ó, já não tem mais quase nada. Tá vendo? Tem super torto. Mas a gente fazer uma curtinha assim. Então, ó, onde eu puxei, tá vendo? Vocês estão vendo aí, gente, ó? Tá vendo aqui? Onde tá toda essa preguinha aqui, que foi onde eu puxei, eu vou cortar, tá? Então, corto todo ele aqui. Até lá no final, tá bom? Sempre deixando essas preguinhas, ó. Não muito, né? Porque senão fica ruim de cortar. Mas você deixa um pouquinho pra ir guiando aonde você precisa cortar. Ok? E assim eu vou fazer até lá no final. Então, sempre que eu vou cortar, sempre que eu vou cortar, tanto aqui como daqui a pouco eu vou abrir ela, né? Cortar lá embaixo, eu corto desse mesmo jeito. Quando eu vou cortar as tirinhas pra fazer a tira de trás, que vocês vão ver no outro vídeo, eu também corto desse jeito. Então, sempre corto desse jeito, porque dessa forma aqui, eu tenho a garantia de que vai ficar tudo reto no esquadro, tá bom? Eu vou terminar de cortar aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, gente, olha só, acertei aqui, né, como mostrei pra vocês. Aí, o que que eu fiz? Eu coloquei alfinetes pra eles ficarem todos bem certinho, né? Essa parte que eu dobrei no meio, né, deixei dobrado no meio pra facilitar. E aí, estiquei ela todinha. O mais importante, ó, eu tentei esticar ela todinha certinho, mas o mais importante é aqui, onde tem, né, onde tem as duas pontas, porque é onde a gente vai cortar, a fazer aquele primeiro corte. Até aqui, deixei aqui pra vocês verem, né? Estiquei ela, ó, encostei lá, de lá até aqui, aqui no, na fita crepe, onde tem os meus 4,60, né, que eu marquei, que é onde eu tenho que cortar. Aí, o que que eu fiz? Peguei aqui a minha tesoura, dei um piquezinho, ó, e comecei a puxar a linha. E aí, eu vou puxar até chegar aqui no final. Quando chegar aqui nesse final, aí eu começo a cortar por aqui. Não é por aqui onde eu tô puxando, tem que ser por aqui, senão não vai dar certo. Então, puxo, né, não precisa puxar muito, fazer muita preguinha dessa, né? Você vai fazendo à medida que for precisando cortar. Eu começo a cortar por aqui. Aqui eu faço só o pique e vou puxando a linha. Quando chegar aqui a preguinha, eu vou cortando por aqui, tá bom? E aí, corto toda ela. E pra fazer uma banda, eu vou precisar de 2 alturas, tá? Porque é bem larga as minhas janelas, né? Essa daqui, ó, é bem larga. Então, eu vou precisar de 2 alturas. E aí, eu vou ter que fazer a emenda, tá? Então, eu vou cortar 2 alturas de 4,60. Vou fazer uma emenda nas duas, né? Porque pra poder dar certinho ali na minha janela. E aí, eu vou mostrar pra vocês como que a gente faz essa emenda. Então, gente, pra fazer a emenda, eu vou pegar aqui as minhas 2 alturas, vou colocar direito com direito, tá? Ó, vou juntar assim. E o certo seria o quê? Juntei bem certinho aqui, gente, virar uma vez, virar mais uma vez e costurar. Só isso, tá? O certo é você fazer desse jeito. Agora, o que que eu vou fazer? Porque esse meu tecido é muito grosso. E eu vi que ele tava ficando grosseiro. Eu vou tirar essa minha parte aqui. Tá vendo? Vou tirar essa parte, vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer, tá? Vou fazer tudo pra não deixar assim com o meu lado direito. Deixa eu ver aqui. Direito com direito, esse aqui é o avesso. Tem que ter muito cuidado, tá, gente? Essa parte aqui, se você botar uma boa parte dos tecidos, a maioria faz diferença o direito do avesso, tá?
Então, aqui, esse meu direito, ele é mais brilhoso. Tá? Então, aqui é o direito. Ó. E aqui, o meu direito, tá? Direito com direito. Bom, aí, o que que eu vou fazer? Eu vou tirar essa partezinha aqui, que é mais grossinha. Eu vou fazer só um pedacinho, tá, gente? Não vou fazer ela toda, senão o vídeo vai ficar muito longo. Mas vou tirar essa partezinha aqui. Como ele tem esses buraquinhos, ó, eu consigo ir mais ou menos em linha reta aqui, tá vendo? Só que eu vou tirar essa tirinha toda, até lá no final da minha altura, que é 4,60, que eu cortei lá, né? E aí, eu vou fazer o quê? Pra ele ficar mais fininho, porque esse tecido é grosseiro, vou estar dando pra vocês verem, ó. Vou colocar essa partezinha aqui, tá vendo? Ela tá aqui, deixando aqui mais ou menos um dedo. Vou virar aqui e vou virar aqui em cima. Pelo menos assim ele vai ficar mais fininho, não vai ficar tão grosseiro, tá? Mas o certo é você fazer, junta as duas rente, vira uma vez, vira duas vezes e costura aqui. Esse é o certo. Se você tiver um tecido muito grosso, que nem esse meu, você pode fazer assim. Vou tirar essa parte pra não ficar aparecendo esses buraquinhos aqui, né? Coloco aqui, ó, deixando mais ou menos um dedinho. Viro uma vez aqui, ó, ele fica, tá vendo que ele fica um juntinho do outro aqui do ladinho, e viro novamente. Ele vai passar por cima daquele outro. E aí, ele fica bem fininho, faz uma diferença muito grande, gente. Porque eu fiz ele, deixa eu aumentar aqui, ó, eu tô fazendo a máquina doméstica aqui, colocar no ponto 3, 3,5. Vou regular aqui a minha agulha pra ficar aqui no meio certinho. Deixa eu aqui, 4,5. Tá? E eu vou costurar aqui bem no cantinho. Bem nesse cantinho aqui, tá bom? E eu vou fazendo isso desse jeitinho aqui até lá no final, tá bom? Então, processo aqui, ó. Certo? E vou virando aqui. Boto ele pra cá, viro uma vez. Ele vai ficar do ladinho aqui um do outro, tá vendo? Viro novamente. Perfeito, certinho. Tá bom? E aí, costuro bem no cantinho. E vou fazer isso até lá embaixo. É desse jeito que a gente faz a emenda da costura, tá? E agora, já falei, eu mostrei pra vocês como tirar a medida, como cortar, como fazer essa emenda, se tiver necessidade. E agora, eu vou mostrar pra vocês como fazer a barra da lateral da cortina. Gente, só mostrar rapidinho pra vocês como que ficou a emenda, ó. Tá vendo? Aqui é o lado avesso, né? Deixa eu abrir aqui. Ó, aqui é o lado avesso e aqui é o lado direito, tá? E aí, ficou assim a costura. Olha só. Tá vendo? Ele ficou bem fininho. O outro que eu fiz, que eu fiz daquele jeito, dobrando tudo junto, ficou mais grosseiro, tá? E aí, fica essa diquinha aí. Se você for fazer com tecido bem mais grosso, assim, dá pra você fazer desse jeito, tá? Que ele vai ficar bem fininho e delicado. Pronto, agora eu vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer a barra da lateral, tá? É a barra que vai ficar ali na altura da cortina, na lateral. Não é aquela barra que fica embaixo no chão, não, tá, gente? É aquela que fica assim, ó, na lateral da cortina. Tá? Então, vamos lá. O que que eu fiz aqui? Eu peguei minha tábua de passar. Desculpa esse barulho, gente, é a máquina de lavar, tá? Que eu tô aqui na lavanderia. Mas, enfim, aqui peguei minha máquina de passar. E eu vou fazer essa dobra com o ferro, tá? Essa dobra aqui, gente, o certo é você colocar 10 centímetros, tá? Eu vou colocar 8, mas o certo é você colocar 10. Você vai colocar 8 para aproveitar. Eu tenho uma cortina aqui também que foi feita por uma empresa e ela tem 3. Aqui na lateral eles colocaram 3. Então aí vai do. Aí você faz do jeito que você preferir, tá? Então eu vou marcar 8 centímetros aqui nela toda. Prontinho, olha só, gente, marquei 8 centímetros aqui, tá? Em toda ela. Vou passar o ferro pra poder brincar aqui, tá? Aí. Vou passar o ferro aqui pra brincar ela, marcar, tá bom? E aí, o que que eu vou fazer? Vou dobrar ela novamente aqui no meio. Então, eu venho e dobro. Ela vai ficar aqui com 4 centímetros de barra, tá? Aí, você vai colocar o tamanho que você preferir, mas o
profissional, assim, que as pessoas usam mais mesmo, é de 10 centímetros que vai ficar a barra de 5, tá? Prontinho, depois dobrei, vou passar o ferro novamente, tá? Pronto, agora ela tá toda vincada já, tá vendo? A barrinha já tá toda feita. E aí é só passar a costurinha aqui, tá? Vou fazer isso nela toda, em toda a altura dela. Depois que eu fizer, eu vou lá na máquina de costura e costuro aqui, ó. Bem pertinho aqui desse finalzinho, tá bom? Prontinho, olha só, já passei toda a minha barra lateral, tá? Dos dois lados da cortina. Olha só, aí ficou assim, tá? E aí eu vou vir bem aqui, ó, nesse cantinho aqui e passar a costurinha, tá? Bem pertinho. Olha só. Tá vendo aqui? Não tá dando pra ver ainda, né? Mas é isso. Vou passar até chegar lá embaixo, tá? Em toda a cortina. Dos dois lados, ó. Tá vendo? Aqui a costurinha certinho. Tá? Então, vou passar nela até lá embaixo, em toda a altura. Depois, passo do outro lado. E aí, termino as minhas barras laterais, tá? Eu vou finalizar o vídeo por aqui. No próximo vídeo, vou mostrar pra vocês como colocar a entretela, como colocar os rodízios, como fazer as pregas, tá? Porque as pregas eu vou deixar elas prontinhas já, elas vão ficar certinhas, não desmancha. Vou dizer pra vocês qual trilho que eu vou usar pra essa cortina. E vou mostrar pra vocês também como fazer a barra lá de baixo, tá bom? E é isso. Espero que vocês estejam gostando. Se gostaram, clica lá no gostei, compartilha o vídeo, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, clica lá no sininho das notificações para receber todos os meus vídeos e até os próximos vídeos.